Júlio Nascimento é o rei dos garimpeiros. Época que Júlio trabalhava no garimpo. Madeira da rua, se honestem se praticar, não tão tão bom não, né? O que eu usava era outro modelo, imagina, 30 anos atrás o que eu usava era outro modelo, isso aqui não sabia nem onde é que ficava, né? Mas sabendo que eu vim aqui, é preparado para o negócio, viu? Abraço!